Bom dia, essa sou eu todos os dias descendo a escada. Demora quase uma hora. Mas vai. Eu ainda não consigo dobrar tanto esse joelho ainda. Mas é isso. Hoje tá mais calor, hoje não ficou chovendo. Hoje não choveu, né, mãe? Minha mãe já tá ali almoçando. Mas é isso, bora pra luta, pra luta. Bom dia, gata. Nossa, o dia tá lindo hoje, hein? Eu acho que na semana vai fazer sol. Pra gente fazer um churrascão. Churrasco, piscina. E aí, o que tem hoje de comida pra nós? Dá oi pro chaveirinhos. Toda meiga ela. A Lua. Lua, sua piranha. Gente, eu ia responder a caixinha de pergunta aqui, mas a hora que eu fui abrir já não tinha mais. Eu acho que fica muito pouco tempo no meu Instagram, viu? Não sei o que acontece comigo. Mas eu vou responder aqui e falar alguma coisinha sobre a minha cirurgia, porque eu já até vi mais ou menos as perguntas e é mais, basicamente tudo sobre a minha cirurgia. Então eu vou responder a vocês aqui depois do almoço, peraí. Já estamos aqui, ó, o Pedro tá de cara, que eu sou atriz. Não, fala aí, você não posso já trabalhar na Globo? Já tá na novela das 8. Começamos aqui. Tá dobrando. Pronto, gente, ó, já andamos. Ah, mãe, você não fez isso. Agora a gente coloca essa proteçãozinha aqui pra fazer gelo, pra não queimar a pele, tá vendo? Bora. Gelo nos espera agora. Meus amores, deixa eu mostrar pra vocês o que eu acabei de receber. Ó, entrega aqui em Barueri e região de Alphaville, São Paulo. Vilela Carnes me mandou. Ai, gente, tem até um, acho que é um chaveirinho, fofinhos, ó. Ai, endereço da minha casa. Pera, não vou mostrar não. Aqui, gente, ó. Eles entregam e atendem pelo WhatsApp, ligação, Instagram, tá bom? É a melhor opção pro dia a dia, entregando no conforto da sua casa. Que aí, o que que é? Vamos ver, ó. Pelo que eu entendi é que são carnes e já vem tu... Nossa, gente, ah, não. Eu quero essa parceria pro resto da minha vida, amor. Olha isso aqui, já vem tudo pronto. Muito prático pra você aí em casa fazer. Prático, rápido e fácil, né, gente? Ó, estrogonofinho. Nossa, hoje eu vou fazer um estrogonofe com essa carne aqui. O que vocês acharam? Eu amei. E tudo com selo, ó, de qualidade, tá? Desde 2000 e eu nasci em 2000. E é isso, gente. Vocês sabem que você venceu na vida. Quando você recebe carne na tua casa. Quando você recebe carne na tua casa, você venceu na vida. Ai, gente, é tão... Ai, que é famosa. Obrigada. Chaveirinho, já sabe o que fazer, né? Vamos todo mundo mandar mensagem lá no Vilela. Quem é aqui de São Paulo, ó, Barueri. E Alphaville, todo mundo comprando carne com eles, gente. Nossa Senhora. Gente, treinei já hoje. Fiz. Olha como é que eu já tô andando bem. Olha, hoje o dia tava lindo, mas do nada o tempo fechou, choveu, parou. Meu, quem aqui é de São Paulo tá vivendo isso aqui? Tá chovendo demais aqui, velho. Olha isso aqui. Tô ruim de vista, viu? Olha só. Mas o céu tá feio, velho. Não sai mais um sol, mais nada aqui. Piscininha tá limpinha, piscineiro tá vindo aqui direto. Mas é isso, a gata não tira meia. Muito frio, gente. Muito frio mesmo. E esse final de semana eu vou fazer um churrasco aqui. Vou chamar a família, todo mundo.
E tô pensando em fazer uma festa de despedida final do ano. O que vocês acham que eu devo fazer ou não? Fazer uma festa de despedida aqui na gringa, amor. Nossa, vai ser tudo. Tudo e um canudo. Vou tomar um banho. Peraí. Fazer um cappuccino, vem aqui perto pra ver. Cappuccino com avelã. Vamos pertinho. Ai, que delícia, verão. Peraí, gente, que o melhor tá por vir. Agora você faz assim, ó, nossa aqui. Você vem aqui, ó, chocolate argentino. E joga. Pronto. Nossa senhora, que carne é essa? Fala sério. Gente, essa carne é diferenciada mesmo. A cachorra. Gente, essa carne da Vilela Carnes aqui, hein? Nossa, é muito macia. Ai, que delícia o verão. A gente mostra o zin, a gente brinca no chão. Ai, que delícia o verão. A gente mostra o zin, a gente brinca no chão. Você chutando o pilé. Ai, que delícia o verão. A gente mostra o zin, a gente brinca no chão. Ai, que delícia o verão. A gente mostra o zin, a gente brinca no chão. Fim de semana é festa e eu tô na beira da praia. Tá eu e minha turma pronto pra fazer zoada. Aluguei uma van e cobrei a passagem cara pra poder pagar o frete e sobrar o da cachaça. Ai, que delícia o verão, a gente sai pra... Galera, tirei um tempinho pra jogar na Blaze. Eu quero mostrar pra vocês o bônus que eles deram pra vocês, meus seguidores, incrível, de 40 rodadas grátis e até R$1.000 pra você começar jogando. Então não tem desculpa, é pra você clicar aqui, mas antes de você clicar, eu vou mostrar aqui no próximo Stories eu jogando e faturando junto com vocês, tá bom? Lembrando, tem que ser maior de 18, mas corre aqui pra você ver como que eu faturei e eu tô me divertindo horrores com esse joguinho. Pera aí. Galera, vou começar o joguinho aqui com vocês, ó, esse é meu saldo atual. Tá? São três cores, você escolhe uma. Eu vou apostar aqui. E eu tô apostando R$1.000. Ó, agora meu saldo atual é 19.000, tá bom? Tem que rezar pra cair no roxinho, a mesma cor que a minha, ó. E aí eu ganho, tá vendo? Ganhei, ó. Ganhei o dobro, duas vezes. E aqui é muito fácil, você vem aqui em depositar. Pix é a melhor opção, tá bom, gente? Tem as outras também, mas Pix é a melhor opção. Viu só, além disso tudo, você tem um suporte 24 horas na plataforma da Blaze, e o Pix tem que ser um valor acima de R$1, tá bom? Então clica aqui no link pra você se divertir com esse bônus maravilhoso, jogue com responsabilidade e você tem que ser maior de 18 anos, tá bom? Clica aqui e bora jogar na Blaze. Today is a new day. Shine. Oh, boy. Shall I be cunning?